Muito bem, mais uma vez com o prefeito Fernando Cunha. Estamos em seu gabinete, final de ano, prefeito. Qual a avaliação em pinceladas gerais, depois a gente entra nas perguntas mais específicas. Como que foi 2023? Eu queria agradecer a você, ao seu trabalho que leva as informações para a população, né, com relação à cidade como um todo, mas em especial com relação à administração da prefeitura. E nos traz também os problemas, questões da cidade, e isso ajuda muita gente a cuidar melhor da cidade. Mas eu tenho a agradecer a equipe da prefeitura como um todo, nosso secretário, nossos funcionários, porque eu acho que a gente fez muita entrega para a população. Em primeiro lugar, dos serviços básicos que a gente tem que atender em primeiro lugar, não é? Porque é a prefeitura que cuida dos serviços básicos de saúde, de educação, de segurança, de zeladoria, de limpeza da cidade, abastecimento de água, das ruas, não é? Então, primeiro nós cuidamos, fizemos de tudo para cuidar bem dessa parte. Eu entendo que quando a população pode confiar num serviço de saúde, que se tiver um problema, a prefeitura está equipada para atendê-la com as UBS no seu dia a dia, com a UPA a qualquer momento, 24 horas, e com um hospital na retaguarda, como a Santa Casa, que a gente recuperou, eu acho que a população se sente mais segura em viver nessa cidade, que é o caso de Olímpia. Como na educação, a hora que a gente coloca ar-condicionado em toda a sala de aula, que a gente fornece as apostilas, os livros para os alunos da melhor Tablets, né? qualidade, da Os melhor tablets qualidade, também. o tablet para cada Isso é. aluno, uma merenda de qualidade, os uniformes. A hora que a gente fornece isso, os pais, né, se sentem seguros e economizam no seu orçamento, né? Por isso que eu acho que isso é fundamental que a prefeitura faça na área da assistência social, na área de esportes, né? Por isso eu me sinto satisfeito com o que a equipe da prefeitura pôde entregar para a população. E depois disso, a gente continuar promovendo o crescimento econômico, que é o que gera emprego, que gera renda. O que cresce, o que faz uma cidade crescer economicamente e as pessoas junto, é investimento. É fazer investimento para ter crescimento econômico. É isso que a gente manteve o ritmo e cada vez crescendo mais aqui em Olímpia, né? Então, nós atendemos a população, promovemos os investimentos para ter crescimento e oportunidade de emprego, que hoje Olímpia dá emprego para a região como um todo. Hoje Olímpia consegue atender não só Olímpia na geração de emprego, mas também toda a nossa região está sendo bem atendida aqui. Então, esse é um balanço geral que eu faço, Concom, para a gente começar a nossa conversa. Começar com saúde, então, que todo mundo cobra. UPA, o senhor tinha dito de um futuro hospital também. Vieram a hemodiálise, a sala de urgências. Qual o balanço da saúde? Bom, a hemodiálise está consolidada, né? Já tem mais de um ano que ela está funcionando, está comprovada a qualidade dela. Ela já foi para o terceiro turno, ela já está lotada, por incrível que pareça, né? E nós conseguimos o credenciamento junto ao governo federal. Agora o governo federal vai começar a pagar e com isso libera a prefeitura para poder ajudar a Santa Casa em outras coisas, né? E abrimos a sala de urgência na Santa Casa, que a Santa Casa não tinha uma porta de entrada, né? Então as emergências não vão mais para a UPA. O SAMU, o bombeiro já leva direto para Santa Casa com médico 24 horas, que não tinha. Nós tínhamos um médico 24 horas na UTI e tínhamos o plantão à distância dos médicos que a prefeitura paga também, né? Em seis especialidades, né? É bom que saibam, né? Que às vezes esquece, mas é a É prefeitura que está por verdade. trás, né? É De o ortopedia, de pediatria, de cardiologia, de ginecologia, de cirurgia, né? São especialidades que a prefeitura paga o que eles chamam de plantão à distância. Mas agora tem um plantão 24 horas para as urgências e emergência, que é um médico, uma equipe lá com seis leitos, né? Que foi uma grande conquista, eu acho, para Santa Casa. E o próximo passo é começar o novo hospital, né? Que nós estamos
ajustando os acertos finais com o Abrigo São José, porque nós íamos fazer um prédio hospitalar no fundo da Santa Casa, Sim. mas com entendimento com o Abrigo São José, a gente deverá construir um novo Abrigo São José, falta assinar o contrato com o Abrigo, a gente constrói um novo Abrigo, novo, moderno, maior, lá no Tropical, né, naquela área grande da prefeitura, né, e aí nós vamos poder aproveitar também a área do Abrigo atual para expandir a Santa Casa. Aí, ao invés de ser um prédio alto, não, serão três andares, né? E sobra espaço para continuar no futuro a Santa Casa crescendo. Então, por isso que atrasou um pouco. Nós estamos finalizando os entendimentos com o Abrigo, já tem um projeto do Abrigo Abrigo novo. concordou O fazer isso. Abrigo concordou, mas eu quero assinar o Opa, documento para não claro. para fazer algo com responsabilidade, né? Porque a prefeitura vai ter que assumir, vai ter que entregar um novo abrigo, né? Então, isso que a gente está detalhando, mas já tem um projeto, terminou agora do novo abrigo, e o projeto da Santa Casa teve que ser refeito, está ficando pronto. Está com o dinheiro que é o recurso que veio da Sabesp pela concessão do Daemo, já tem 40 milhões reservados para a gente fazer esse novo hospital. É o dobrar a Santa Casa de Olímpia, né? Que eu acho que aí Olímpia vai ter para os próximos aí 30 anos, né, o atendimento hospitalar que ela O senhor acha precisa. que começa já em A gente 2024 licita, ou não? começa, o dinheiro está reservado, é contratar obra. Isso normalmente demora uns 3 a 4 meses. Deve começar em maio a construção e tendo recurso é uma Mas o obra, ano em um ano eleitoral não vai faz. atrapalhar a Não, construção. não, não. Em um ano faz. Então eu começo em maio. Em maio do outro ano deve estar pronto o hospital novo, né? Então vou começar. O dinheiro está depositado. É só ir fiscalizando e liberando os pagamentos, né? Então o hospital novo, Olímpia pode contar, né? Então na área da saúde a gente acho que vai dar um salto na Santa Casa, mas nós não esquecemos de fazer uma UBS nova na Santa Efigênia, que está em obra, né? Uma Pois UBS grande, que nós fizemos ampliações lá no Campo Belo, fizemos na Coab, fizemos na São José, agora chegou a vez da Santa Efigênia. A gente está fazendo uma nova UBS grande, porque aquela na Avenida Constitucionalista é muito pequena e não tem como ampliar. Então nós resolvemos fazer uma nova grande, né? O ano que vem a gente é. E inaugura, todas né? padronizadas, É, toda bem bem equipada, equipadas. com equipe, com digitalização. Vamos fazer concurso público agora, né? Deve ser em fevereiro, as inscrições já foram abertas, né? E vai ter mais médicos também contratados por concurso. Então, as UBS, a atenção básica, a gente está cuidando. E eu considero importante também o que a gente vem fazendo, são novas academias da saúde, que é para cuidar da saúde, para não ficar Sim. doente. Então, só tinha aquela da Santa Efigênia, que a gente dobrou ela, mas agora está pronta lá no Morada Verde, né? Nós vamos inaugurar agora, só está esperando chegar os equipamentos, mas estamos começando a construir lá na Coab 3. E agora vamos começar a construir outra ali no Tropical também. Aí também mais uma que vai ser naquele terreno atrás do Colégio Maurício. Né? Ah, tá. Então nós vamos fazer academia na saúde em diversos pontos da cidade para as pessoas se Terem exercitarem, né? E não, oportunidade para ficar em forma. para não se acomodar. Então a saúde, eu acho que a gente tem que cuidar da saúde antes de ficar doente, mas cuidar das UBS. A UPA vai entrar em reforma agora também, porque ela tem que A viver UPA sendo sempre reformada. deteriora, né? Acho que é Sempre o. deteriora, acho que é muito uso, ou não foi feita com materiais bons, né? Mas a gente vai começar uma reforma grande lá agora também, né? Para fazer outras melhorias na UPA. Mas esse hospital da Santa Casa vai permitir também um atendimento complementar à UPA no futuro. Então reformamos a UPA, em paralelo estamos construindo a expansão da Santa Casa, né? Então nós Educação também, mudando de assunto, todas as classes praticamente com ar-condicionado, alunos com tablets, né? nós inauguramos a creche Pedrinho lá no fim da Vila São José, ali no Sim. Maranata, né? Atrás do Desencalhou CDHU. aquele bairro Desencalhou também, ali né? anos aquilo.
travado, né? Entregamos Verdade. uma creche muito bem feita. Isso permitiu que a gente reforme as outras escolas e amplie. Já entregamos o refeitório, ampliando as outras escolas ali na região. Então a gente tem investido em ampliação e melhoria das escolas. E o que você falou, ar-condicionado em todas as salas, que eu vejo o município como Rio Preto, agora que eles estão contratando a rede elétrica para depois contratar ar-condicionado, nós já estamos aí há 2 anos com ar-condicionado, a rede elétrica faz 4 anos que Rede a gente estadual contratou. parece que não tem É, muito não tem, ar-condicionado, o né? secretário anunciou, Pois é. né? Mas olha, entre o anunciar e fazer é uma distância enorme. É. Por isso que a gente tem que pedalar e andar rápido, porque aí a Olímpia a gente já conseguiu, né? E o calorão vem como veio Vem, tá agora, né? muito quente. Então, mas a área de material escolar, a gente trocou as apostilas, o material pedagógico, colocou um de melhor qualidade ainda, né, para os alunos. Tablet para os alunos usarem nas escolas, para todo mundo usar, né? Então, a educação a gente tem dado uma qualidade muito boa aqui, Olímpia. Os pais podem ficar tranquilos, né, que a gente tem oferecido boas Tem condições para os alguma seus novidade filhos. para o ano que vem? Alguma nova Não, na área da educação está programação? bem encaminhado. Não, não, estamos esperando o governo do estado fazer um colégio que eles prometeram lá do lado da creche no Morada Verde. Nós doamos o terreno, eles prometeram. Espero que o ano que vem inicie essa obra, que Na os alunos têm verdade. que ser transportados longe, né? Então, ali no lado da creche do Morada Verde, né? Então, essa é a novidade em termos de infraestrutura na educação. Por falar em obras, eu estou lendo até aqui no seu, aqui na sua cola, e eu tenho noticiado também iluminação pública, pavimentação, esse anel viário todo. Como que Então, a esse balanço iluminação de obras? pública, Concom, nós já fizemos de cada 10 luminárias Olímpia, 6 já foram trocadas por Que LED, bom. que é melhor a iluminação, ela é branca, mais forte e ajuda na segurança pública. Mas está sendo licitada para ser 100%. Agora, em fevereiro, a gente começa, então deve terminar a contratação. Em fevereiro começa, até meados do ano, é 100% LED. E aí a prefeitura vai assumir a manutenção, tirar da CPFL, para a gente ter um controle, né, da manutenção, da substituição Isso o senhor tinha das lâmpadas. anunciado em dezembro passado, que ia tirar essa Nós vamos gestão tirar, nós da estamos esperando essa CPFL, né? contratação para poder assumir Aí a e troca de tirar. lâmpadas Aí passa a ser pela eventual, tudo é prefeitura. E prefeitura. virando o ano, nós vamos, assim que concluir, começar a substituição das últimas de LED, a gente pode assumir a rede como um todo, né? Isso na questão da iluminação pública. Então a gente também saiu na frente, né, de outros municípios que a gente vê que está estudando, está pensando, né? Pois é. Já estamos, vamos, esse ano a gente faz 100%, né? E aí tem as outras obras, né? Pavimentação A também. gente tem pavimentado aquelas ruas que faltava pavimentar, às vezes são trechos de um quarteirão, mas que infernizava a vida de Retirou muitas aqueles famílias. paralelepípedo aí que. Isso, dá um trabalhinho, porque esses empreiteiros demoram, enrolam, e a gente às vezes aborrece as pessoas, que às vezes eles atrasam, né? Mas tiramos e vamos continuar tirando. Agora vai entrar ali naquela região da Engenheiro Reide, né? Aquele ali ainda tem um trecho para a gente fazer. Agora, assim que passar as chuvas, a gente começa a fazer ali, não, né? Vamos E terminar. vicinal também tem a Álvora, né? Que o A senhor Álvora, começou. terminamos a pavimentação, O que que asfaltamos, né? falta ali? Não, está pronta, Tá aquela pronta, vicinal né? está pronta. O que o nosso pessoal de obra deu uma bobeada é que eu pedi que deixasse o acostamento pronto para fazer uma ciclovia e o DR quis fazer a obra, não deixou a prefeitura Pois interferir, é. mas agora eles entregando a obra, eu vou ter que mexer ali para melhorar o acostamento e fazer uma ciclovia, que o pessoal gosta de pedalar ali, né, e está usando o asfalto agora. Mas o certo é a gente, no acostamento, fazer uma ciclovia para dar mais segurança, né, fazer um aterro compactado ali para O senhor está ciclistas fazendo usarem. bastante ciclovia, até lá na Avenida
constitucionalista também, estou vendo uma lá. Então, o Concon ali faz parte do que eu chamo de uma recuperação urbanística da cidade. Então, Verdade. ali a gente fez a ciclovia, né, e serve como pista de caminhada, mas a gente está fazendo um paisagismo também e arrumamos as guias, vamos gramar aquilo ali para recuperar, para ficar mais agradável. Tem uns quiosques que a gente construiu lá também, né, com bancos, né, como a gente fez ali perto do Clube de Campo, e a gente vai fazer também ali na Aurora Forte Neve, depois da Andrade Silva, né? Nós vamos fazer o que a gente chama do bosque urbano, vamos urbanizar aquilo ali com pista de caminhada também, ciclovia, subindo até lá no Maranata, né? Então a gente vai recuperando esses trechos para a população usufruir, viver melhor esses espaços públicos, né? E sempre fazendo as obras viárias, né? Então ali na PAI está ficando pronta, já já a gente libera, atravessa lá para o distrito, e ali nós já conseguimos desapropriar, agora estamos licitando para fazer a ligação deste trecho que passa da PAI, da Constitucionalista, e vai sair lá no Linhão do Santa Fé, né? Da entre o Campo Belo e o Santa Fé, que vai fechando o anel. Assim como na outra ponta também, né? A gente vai continuar em direção ao recinto, né? Ali no outro lado, no Matadouro, a gente conseguiu desocupar agora o Matadouro, vamos entregar para o Ikegami fazer o mercado municipal Olha lá, aí. e a duplicação da via lá que vai para o Alto Cote Gil. Ali será uma avenida que está sendo licitada, contratada agora, né, com ciclovia, com calçada, porque o Alto Cote Gil ficou um pouco isolado. Vamos um loteamento que liberaram sem um acesso decente, como ficou o Arueiras também. Agora nós contratamos a duplicação da Vai Manuel ter o Arruda acesso até lá. lá no Quinta das Colinas, né? Então a gente tem muita coisa para recuperar, para fazer, mas o que não está sendo feito está sendo contratado. Aquela obra, aquela duplicação lá na Coab 2 também, o que que aconteceu? Não, ali na ligação da Coab 2 com a Neo Arruda, eu tinha um projeto. Na hora de executar, obras autorizou, fizeram uma execução diferente do que estava projetado, e eu mandei parar, sabe? Porque ali tem umas curvas, tem um serviço muito mal feito, muito esquisito. Eu mandei parar para a gente reanalisar, talvez tenha que refazer aquilo lá. Então, um erro de fiscalização de obra, né? Mas vai ter que desapropriar alguma chácara ali na frente? Não. Ou ela vai mesmo fazer uma curva Então, ali? se preciso, vai desapropriar, porque ela já está desapropriada ali, já está em final de entendimento naquela rua, naquela casa que chega na Manuel Arruda, né? Que a gente vai ali, atravessa para o Linhão, ali tem uma Isso. rotatória. Ali já está em procedimento de desapropriação grande aquela casa, né? E ali nas chácaras, que eu mandei rever, reanalisar o projeto, conversar com a CPFL, porque do jeito que mudaram ali o trajeto, ficou debaixo do Linhão. Ou vai Ficou mudar o debaixo. Linhão, né, ou vai ter que refazer aquela trecho ali e perder o serviço, um prejuízo danado para a prefeitura por um erro de gerenciamento. Mas eu troquei a Secretaria de Obras para arrumar a casa, porque começou a ter muito problema desse tipo. Então, eu não, assim, eu tô, o meu compromisso é com a Olímpia, e fez bobagem, eu troco, né? Para fazer bem feito, né? Então, ali, Concon, nós não temos uma resposta pronta, mas ali a obra está contratada, as duas estão contratadas, tanto ali a duplicação da Manuel Arruda, né, quanto a rotatória ali, e a ligação lá da Avenida do Leão, Então, as das duas chácaras com. que estão impedindo vai ter que sair. Aí você pode ter que passar na frente dela, porque é chácara, mas não tem nem casa lá, é pasto, né? E inclusive uma parte está com cerca avançando debaixo do Linhão, né? Se tiver que desapropriar, sinto muito, mas a gente tem que fazer, que o público é para todo mundo, enquanto que a chácara é de uma pessoa ou de uma família. Infelizmente, aí é uma chácara, um pasto, né? Qual o É o problema, bem de né? todos, né? Claro, Que está prevalece, numa né? área, né, de domínio também. Mas ali nós, sim, eu estou esperando o pessoal de obras, está tratando com a CPFL para ver qual é a solução que vai dar para arrumar aquilo ali. Não, fizeram uma bobagem lá. Esportes e lazer. A gente tem o antigo Banespol, né? Então, com a obra está pronta,
pronta, que era algo que eu queria oferecer para a zona leste da cidade, a região que mais cresce de Olímpia, né? Porque só tem um ginásio de esportes. Então ali a obra está pronta, agora nós compramos equipamento, estamos esperando chegar, né? Que são, lá tem uma academia de ginástica, acho que é o primeiro de prefeitura aqui no interior do estado. Prefeitura nenhuma oferece uma academia de ginástica de musculação de graça. Então lá tá, os equipamentos estão comprados, estamos esperando chegar, contratamos os professores, os instrutores, né? Mas tem mais salão para judô, salão para dança, salão de aula, né? Exercício, também de exercícios rítmicos, né? Então, são diversos salões, aí uma piscina para ensinar as crianças a nadarem, né? E também para os adultos fazerem hidroginástica, né? Que Aí campo de bom. futebol, quadra de areia, quadra de cimento, ali é um complexo esportivo da melhor qualidade que a gente vai oferecer Mas para sai em toda a Zona Leste. Está 2024? pronto, Tá pronto. está pronto. Estamos esperando chegar. Eu acho que até o fim de janeiro a porta vai estar aberta. É que Que eu bom. vou lá inaugurar, pôr placa e não entrego para a população, não. Eu Eu sei, quero verdade. abro o portão para usar. Exato. Sabe? E não deixa chegar os equipamentos todos, aí, como não estavam os equipamentos, então espera, eu vou inaugurar sem enrolação. Abra o portão e começa a usar. É janeiro, no fim de janeiro tá funcionando. E na área esportiva, na área dos times, dos esportes, o que que Então, foi feito? aí o Fernandinho, que é o secretário de esporte, ele deu uma dinâmica muito grande. Então tem tido campeonatos um atrás do outro, e a gente tem estimulado, né, os praticantes de esporte. É importante, né? Claro. Até agora está terminando a reforma dos vestiários lá do colégio de esporte. Cada obra dessa é 400, 500 mil reais, que era um vestiário que nunca tinha reformado. Agora, sabe, com azulejo, com piso, chuveiro bom. Então, o vestiário novo no ginásio de esportes, né, que a gente tá terminando, né, e agora começa o festival de verão lá no ginásio de esportes, e tem o campeonato amador, e aí tem judô, que é muito bem Tem conquistado muitas valorizado, muita medalhas. medalha, o karatê. A gente Isso. tem dado um apoio geral, e eu acho que o Fernandinho colocou um ritmo muito bom no esporte daqui da nossa cidade. Agora, o Olímpia Futebol Clube é coisa profissional, a prefeitura não pode se envolver. O que a gente faz é ceder o estádio, Isso. né? Aí houve uma interferência do Ministério Público, agora tem condicionalidades, tem condições para o Olímpia usar o estádio. A condição é ele estar inscrito no Campeonato Paulista, né? Se estiver Legal. inscrito, o estádio está à disposição, mas a prefeitura não pode pôr recurso em futebol profissional. Final do ano passado, o senhor falou de casas populares e eu noticiei semanas atrás que o senhor enviou à Câmara o aval legislativo, né? São 150 casas Então, agora ou não 600? Como que. acho que ainda bem que aqui em Olímpia a gente trabalha pensando no que vem pela frente. Então, nós compramos essa área lá atrás. Compramos 10 alqueires e depois compramos mais 5. É do lado do Santa Fé, né, do bairro Santa Fé, que começa ali no Linhão, onde vai passar o anel viário, e vai até o Córrego dos Pretos lá embaixo, né? Paralelo ao Santa Fé inteiro, né? E lá embaixo nós vamos fazer uma avenida margeando o rio, né? E nós compramos essa área, contratamos o projeto, aprovamos no órgão do estado que chama Grapoab, está aprovado. Aí inscrevemos no governo federal, que o governo Lula abriu o programa Minha Casa Minha Vida, que não existia mais, que o faixa 1, porque o faixa 2 está liberado para fazer, mas aí aquelas prestações de R$ 700, que aí Sim. começou a ter O faixa 1 é dificuldade. É popular, né? popular, faixa 1 é R$ 50 de prestação, 30, né? Então, esse é o que a gente quer fazer, porque o faixa 2 praticamente é a população que paga, não é? Por isso que tem recurso à disposição para fazer o faixa 2. Aí quem quiser fazer são empresas privadas. O faixa 1, não. A prefeitura tem que doar o terreno e nós vamos ter que pôr dinheiro para fazer da prefeitura para fazer parte da infraestrutura. Porque o dinheiro do Minha Casa Minha Vida, ele é suficiente para fazer as casas.
e sobra muito pouco para fazer a infraestrutura, que são as ruas, a rede de as galerias de água de chuva, rede elétrica, né, calçada, guia. Isso custa caro e os recursos do Minha Casa Minha Vida não são suficientes. Então, nós já tivemos autorização e nós já licitamos. Já abrimos o processo licitatório. Eu acredito que até março deve ter um resultado para contratar uma construtora que comece em março a fazer essas obras das primeiras 150. Nós temos 490 terrenos prontos, disponíveis. O governo federal liberou 150. Então, nós temos mais 250 que estão sendo licenciados. Então lá nós teremos terreno para 700 casas. Mas num primeiro momento, o governo federal, que é o pesado em termos de recursos, né, são 143 mil reais por casa. Então eles liberaram agora 150 casas que nós já estamos contratando. E em janeiro, a Secretaria da Assistência Social, através da Cristina Reale, vai abrir as inscrições. Está previsto para o dia 22 de janeiro. Opa! Ela vai definir a data certa, o local certo, provavelmente na Sim. Casa da Cultura, né, no dia 22. Então, abrir as inscrições. Mas é importante que a gente ressalte que o faixa 1 é praticamente de graça, então é para selecionar aqueles que têm menos renda, aqueles mais pobres. É importante que a população entenda isso, né? Que não tem recurso para fazer casa para todo mundo, mas vamos atender aqueles que mais precisam inicialmente. Vamos já, contratamos 150, estamos de olho no governo federal para liberar mais, que nós temos 490 terrenos prontos para fazer. Como que ficou o aeroporto? A gente vê até pela imprensa, eu sou o pai, eu sou o filho, enfim. Com a questão do aeroporto, prefeito, a Bom, sua versão de gestor. o Concon, eu queria começar respondendo dizendo o seguinte, que a gente cuida da cidade em todas as áreas, né, da assistência social, da educação, da segurança, da saúde, mas o desenvolvimento econômico, o crescimento econômico é o que gera renda para a cidade. Sabe, senão a qualidade de vida cai. Quer dizer, a prefeitura não tem arrecadação para poder manter esses serviços, né, se não tiver o movimento econômico acontecendo, né? E também as pessoas não têm oportunidade de emprego, né? Ou empreendedores de abrir o seu negócio. E aqui em Olímpia, o turismo é o carro-chefe. Historiando um pouco, é o seguinte: o aeroporto é uma diretriz que eu recebi do seu Benito, né, que veio lá do Termo das Laranjais. Falou: a primeira fase do turismo de Olímpia era o uso diário. As pessoas vinham, passavam o dia embora. Aí a segunda fase foi com a hotelaria. Então, inúmeras pousadas, inúmeros hotéis e agora os grandes resorts. Aí as pessoas vêm até 500 quilômetros, né? E nós vamos chegar e passamos de 4 milhões de visitantes. O próximo ano deveremos atingir 5 milhões, né? E a terceira fase que ele nos deixou essa orientação é que a gente seja um destino de turismo nacional, por atingir o Brasil inteiro e a América Latina, e a Argentina e o Chile. E para isso precisa do aeroporto. Então, dentro dessa diretriz que eu segui esse planejamento, contratei os estudos, e isso já tem 6 anos que eu venho trabalhando nisso, né? Então, é uma gestação longa de 6 anos Longa. que vai amadurecendo e ainda vai demorar mais uns 3. Né, para amadurecer, para esse filho nascer, né? Então, Não é para aparece. agora também. Eu acho o seguinte: a gente tem um monte de padrinho por aí, né? Se eles não atrapalharem, já tá bom. Sabe, cada um até em algum momento ajudou um pouco. O Tarcísio trabalhou comigo, ele era secretário, ele desempenhava determinadas funções que eu pedia para ele: ó, vai a Brasília, vai em tal ministério, corre atrás. E eu cercava politicamente para: não, olha, precisa ir em tal lugar para a gente conseguir isso, aquilo. Ele deu a contribuição como secretário, né? Como vereador em algum momento, mas a maior parte como secretário, deu a sua contribuição. Então é um padrinho,
do aeroporto, né? Agora, aí falam do Geninho, Geninho não fez nada, né? Geninho foi deputado federal 4 anos, não fez nada para o aeroporto. Ele fez outras coisas, ele ajudou, a gente reconhece ao lado do Rodrigo Garcia, né? Mas para o aeroporto esquece, né? Ele até começou a fazer 6 alqueires, comprou, desapropriou, não comprou, não conseguiu comprar, mas não chegou ao fim. 6 alqueires, nós tínhamos que comprar 80. Quer dizer, 6 não dá para nada, era um campinho de aviação de fazenda, né? Então, de fato, tem padrinho e ele não foi padrinho, né? Sequer padrinho, né? Porque podia ter ajudado, né? Mas essa é a verdade, né? Mas não faz mal, se não atrapalhar agora já ajuda, né? E nós temos até deputado do União Brasil, que é o partido dele, que está ajudando e ajudou muito, mas é o Davi Soares. Esse ajudou, né? É o Davi Soares. Né, que é da área evangélica, da bancada evangélica, um doce de deputado, uma pessoa maravilhosa, que foi no ministro, agendou, eu fui com ele no ministro de novo, de aeroportos, e a esse sim ajudou, né, assim como o outro, como o, por exemplo, o Jonas Donizete, que nunca teve voto aqui, mas ele é do partido do Hilário, do Valdemar, do Valdomiro Lopes, aqui de São José do Rio Preto, que também nos ajudou. Então, eu tive com o Jonas. O Jonas, ele é de Campinas, foi prefeito lá, eu fui deputado com ele, eu tive com ele em Brasília, lá no Congresso. Ele é da comissão de viação do Congresso Nacional, onde se decide essas coisas. Então, foi toda uma costura. E graças a Deus, né? Eu tive sorte de ter dois amigos que nós ajudamos aqui em Olímpia. Esses foram os principais deputados, que é o Luiz Carlos Mota, que eu apoiei, que ele é de Rio Preto, e eu apoiei ele, pedi para a população de Olímpia votar nele, e ele mostrou que é um bom deputado, está retribuindo para a gente, e o Antônio Carlos Rodrigues, que também é do PL, né? Que eu, assim, ajudei indiretamente, né? Que aí teve o Tarcísio à frente, que é do meu time de secretários, apoiamos diversos deputados, né? Que foram bem votados aqui, né? E eles ajudaram muito, né? O Antônio Carlos e o Mota são os dois carro-chefe que, se tiver que ter pai dessa criança do aeroporto, acho que o Mota e o Antônio Carlos são dois grandes candidatos a ser o pai do aeroporto de Olímpia, né? E em que situação que está, Concom? Estamos aguardando o licenciamento pela CETESB, está bem adiantado, entregamos toda a documentação, já tem alguns meses, né? E agora eles conseguiram colocar no orçamento da União uma dotação de 104 milhões de reais para a implantação do aeroporto. Com isso, é importante que a gente diga que o turismo de Olímpia tem recebido obras com recursos específicos da União, do governo federal, do governo estadual, e poucos recursos da prefeitura. A prefeitura tem complementado. Como o aeroporto da prefeitura, nós tivemos que comprar área. Mas com esses 104 milhões, nós fazemos um aeroporto inteiro sem precisar usar recursos da prefeitura. Então, os recursos da prefeitura, nós vamos fazer um novo hospital, vamos ajudar a pagar as casas do Minha Casa Minha Vida, vamos fazer o sistema viário, vamos continuar investindo na saúde, né? Na educação, né? Mas o aeroporto agora, o governo federal arrumou dinheiro completo para a gente concluir o aeroporto. Agora nós vamos virar janeiro, montando o edital para em fevereiro publicar a licitação para contratar. Eu espero até metade do ano que vem começar as obras do aeroporto, né? Porque a gente esse processo de contratação é demorado. Mas de julho a maio, junho a gente deve contratar e aí tem cerca de 30 meses para ficar pronto, né? Mas eu entrego encaminhado com dinheiro assegurado, o próximo prefeito terá a responsabilidade de pôr a placa de inauguração lá. Mas sabe, o filho vai estar em O filho já vai crescimento, estar em gestação. em gestação, né? Com um monte de padrinhos aí, e mais dois grandes deputados que nos ajudaram muito, que é o Antônio Carlos Rodrigues e o Mota aqui de Rio Preto. Agora, o senhor espera então que o próximo prefeito seja
o seu indicado, ainda é o Zaccarelli, o provedor da Santa Casa? É pré-candidato, Sim. né? É um nome que saiu de uma pesquisa que a gente fez e ouvindo todos os aliados, né? Os Sim, é a base. parceiros políticos meus, né? Diversos pré-candidatos que a gente tinha, né? Como a Cristina Reale, o Hilário, o Hélio Ulisses, Zé Cocão, uma série de pré-candidatos, né? E o Zaccarelli foi apresentado pelo Dr. Fábio Martinez, porque ele era meu vice, eu tinha obrigação de consultar o Fábio em primeiro lugar. E o Fábio não tem interesse pela situação pessoal dele, porque o pai, né, faleceu e ele teve que assumir. Ele não tem tempo para se dedicar à prefeitura, aí ele recomendou o nome do Zaccarelli, e o Zaccarelli foi convidado por todos, né? Foi unânime, né? Que seria um pré-candidato, o melhor nome para ser pré-candidato. E eu assino embaixo e vou apoiar o Zaccarelli como pré-candidato. Acho que é um nome que pode dar continuidade, e se Deus quiser, vai dar essas obras todas que a gente vai deixar encaminhado. Projeto pronto, dinheiro garantido. Nós vamos ter aí uns 300 milhões de reais de investimento encaminhado aqui para a nossa cidade. Para a Por isso, próxima gestão para a ainda. próxima gestão. Então, tem que ser um prefeito muito responsável, que não tenha desvios, né? Eu acho que o Zaccarelli tem um compromisso com a gente, ele tem um histórico de vida, pelo que ele fez na Santa Casa, né? Que ele tem espírito público, né? E poderá, com o apoio de todas essas pessoas que estão com ele e eu com a equipe que eu possa ajudar a montar para ele, né? E orientar ele, assessorar ele politicamente, estou apresentando para o Olímpia um nome que eu recomendo, que é o Luiz Alberto Zaccarelli, que é o nosso pré-candidato, para dar continuidade. E eu acho que o Olímpia deveria pensar bem no seu futuro e não perder esse ritmo de crescimento, porque tem as condições garantidas de projetos e de recurso para fazer tudo isso, né? Tem que ter cuidado para escolher bem, para não perder essa oportunidade, esse embalo que a Olímpia está indo. Tá certo. Então, a sua mensagem de final de ano, o senhor vai estar com a gente no Réveillon das Águas, né? Eu quero desejar a todos, né, de Olímpia e os nossos visitantes também, que tenham um ano novo com muita saúde, que tenha muita alegria, que tenham oportunidades econômicas, profissionais, né, boas, né, e que a nossa população, atendendo bem o nosso turista, seguramente estará criando as condições para que o Olímpia esteja cada vez melhor. Quer dizer, o Olímpia já é o melhor destino de quem vive aqui e o melhor destino de quem vem nos visitar e depois vai embora, porque o que fica aqui continua sendo muito bom para ser o melhor destino para todos que vivem aqui. Estarei lá no Réveillon com você, se Deus quiser, Deus para a gente quiser. fazer a virada do ano com raça negra. Espero que todos aqueles que têm oportunidade, disponibilidade, possam ir lá festejar com a gente e que o próximo ano a gente tenha escolhas bem feitas para que a Olímpia continue seguindo essa rota de sucesso, reconhecida pelo Estado inteiro, pelo país afora, como um município exemplo para o nosso país de como se organiza e como cresce economicamente na qualidade de vida da população. Isso eu acho que é uma construção da população de Olímpia, né, que eu cumprimento aqui e desejo um ótimo ano novo. Feliz ano novo, então. Obrigado. Obrigado.